E agora a gente joga, mas sem a bola. Pine. Boa. É isso. Pô, pressionar nós todo mundo. Não, espera. Sempre junto. Olha pra trás na hora de pressionar, rapaziada. Bora. Isso, vai acabar o jogo, a gente acalma. Aceleramos, tá bom? Boa. Vamos inteligente. Thank you.
vambora, pô. Ô, segura o chefinho hoje, amarra ele. Hoje tem, hein? Nós, caralho! Feliz pela estreia! Vamos, feliz demais! 3 pontos, papai, bora! Parabéns, parabéns! Gigante fora de casa. Parabéns a toda a equipe. Dedicação, empenho. E muito importante ter esse ponto pra gente. A gente sabe do momento que a gente tá vivendo, mas graças a Deus a gente tá trabalhando a cada dia pra cada vez mais trazer os 3 pontos pra casa. Tamo junto. Vamos por mais. Foi aí pra torcida, então, um recado aí pra eles se vieram aí. É muito importante o apoio deles sempre. É o nosso incentivo. Agradecer por eles terem vindo. E vamos por mais. Graças a Deus, graças a Deus. Vou até pegar um pênalti depois de muito tempo. Dedicar essa vitória para toda a nossa família, que também sofre com a gente, né? É, para todo o grupo e, obviamente, para a nossa torcida, que a gente ainda acho que precisa levantar mais, mas estamos no caminho. Acho que agora eu devo fazer jogar em casa, fazer o nosso dever de casa para. Vai dar uma tranquilhada também na tabela. Boa. Você merece demais, mas demais. Obrigado, irmão. Parabéns. Obrigado. Primeiro gol aí com a camisa do Botafogo. Como é que foi a sensação, a importância da vitória também? Pô, feliz demais pelo gol, principalmente pela vitória fora de casa. Time difícil, estádio difícil. Nosso time tá de parabéns. E agradecer a torcida do Fogão, ter nos apoiado aí, ter nos incentivado. Isso aí é pra vocês, tamo junto. Isso, agradeço ao grupo, todos os jogadores, comissão, todo mundo do staff, porque tem me ajudado muito aqui. E a gente, claro, fica feliz pela vitória, pelo resultado. Queria desejar também melhoras pro Rafa aí, que foi um guerreiro aí, queria voltar pro campo e acabou... fraturando, né? Mas a gente está super feliz com o resultado e a gente espera manter agora uma sequência de vitórias. Mostra aí pra gente pra ganhar mais vezes isso aí? Ou se Deus quiser. Valeu. Valeu.